Barulho na praça. Ô, rapaz! Quem que você pensa que é? Eu sou o Patati! Você tá louco? Eu já não falei pra você parar de fazer essa barulheira toda aqui? Não, você disse que não é pra tocar essa buba, isso aqui é prato. Eu acabei de falar pra você não ficar tocando esses pratos aqui!